in the top 20,000 in Latin America and the Caribbean. Round one. Fight! Hadouken! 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 KO. My Lord Bison! I did it! Round two. Fight! Hadouken! Hadouken! Tatsumaki Shampoo! Eita, pô. Matador, Sigmar, Rio de Janeiro. Ah, mentiroso. E agora? Tirou os dois chutes, não. Nas costas. E a batalha amistosa, só para reconhecer os nossos golpes. Agora vamos aprender mais sobre o outro. Round 1. Fight! Hadouken!
Deu um soco na boca só pro cara se orientar. Final round. Fight. Ei, mentira. Ah, acredito não. Oh,
Boa, boa, brother. This is your 20th match against Nicali. Oh, é mesmo, cara. E vamos com o Chagas e o Francisco. Vamos ver se tem aqui os melhores dos melhores. Round 1. Fight! Meu,
Pegou ainda no ombro. Round 2. Só orientar aqui, Chaga. Chute na canela. Opa. You win. É Francisco, menino. Calma, Chaga. Ô, Chaga. Eita. A parte da canela estridou, hein? Round 2. Ó, chute na canela. Ó, e outro. Ó, outro chute. Ó, chute. Ligeiro pra caralho. Are you Victor? This gun.
Maria, pra que isso tudo, pá? Final round. Fight. Maria. Calma, Chaves. Ei, abraço aí, Chagão. Tudo de bom aí. Vou trabalhar agora. You are currently ranked in the top 20,000 in Latin America and the Caribbean. Round one. Fight. Now die. You're up. Too slow. How shall I? What the vermin? He's you. You're up. Now. Vermin. Round two. Fight. Final round. Fight. It's you. Take the poison. You can't run.
Round one. Fight! Guy Horn! You're up! Take the poison! Kick off! Now die! Vermin! Final round. Fight! Too slow! He's new! He's new!
top 20,000 in Latin America and the Caribbean. Galera, começa mais um round extraordinário aqui no canal, galera. Francisco Petiu. Contra o besta fera mortal, Ryuko. Vê se ele encontra aqui o Fang. Que maria. Eita. Olha mesmo, besta fera. Olha mesmo. Magneto, pra não deixar nem encostar. É. Round 2. Fight. No point. É, fez não. Não deu tempo não. Caralho. Round 1. Fight. Too old. Round 2. Fight. Aqui é Francisco Pichu, meu amigo. Boas lutas, galera. Aqui só na esportiva mesmo, sem rank. Só pra brincar, né, Magneto? Agora vale, hein? Agora vale, hein? Acho que testou nossos conhecimentos. Ó, deu tempo de defender ainda, cara. É, pega ligeiro. Now you see, this is real power.
Você deixou então. Round 2. Fight. Ah, mentiroso que me deu outro. Cabe aí, Now you see who's the best. Boa luta, mano. Aqui vai pro YouTube, só pra nós brincar.